E aí pessoal, beleza aí? Tô aqui na beira do mangue aqui, tirei umas ostras ali, vou fazer umas ostras gratinadas aqui na grelha aqui pro pessoal, pra vocês verem aí como que é gostoso uma ostra natural aí, gratinada na grelha aí, com um queijinho aí, uma pitadinha de sal nela pra ficar beleza. Pessoal, não se esqueça de curtir o canal aí, de se inscrever, dar o like aí, tá? Tocar no sininho, notificações dos próximos vídeos aí, tá? Vou começar a colocar uma ostra aqui na grelha aqui pra gratinar aqui, ó. Vocês verem, o bicho fica bom, hein? Vou colocar um queijo nela aqui. Abrir ela aqui. Ó. Beleza de ostra. Bonita a ostra aí, ó. Abrir ela aqui pra colocar ela pra gratinar ela na grelha aí. Dá pra fazer no forno também, no fogão. Mas eu, como tô aqui na beira do mangue aqui, resolvi fazer isso aqui. Registrar aqui o vídeo pra vocês aí. Hoje tem muito mosquito, butuca, pernilongo. Tá demais o bicho aqui nessa beira de mangue. O que tá me ajudando aqui é essa fumaça, esse fogo aqui. As ostras bonitas aí. Boa, boa. Boa, bonita a ostra. Natural. É isso aí, pessoal. Fica ligadinho no vídeo, não sai daí que eu já volto já, beleza? E aí, pessoal. Ó, já tá aqui, ó, vou botar um solzinho. Tadinha de sal nela aqui. Eu gosto com salzinho. Entendeu? Eu gosto com salzinho. Agora já vou colocar um queijo aqui. Entendeu? Vou colocar um queijinho aqui em cima aqui, ralado. Pra dar uma ajudinha aqui pra ficar gostoso, bicho. Esse aqui que é a ostra gratinada. Fica bom demais, hein? Gostoso, hein? Pra quem não gosta de ostra cru, gosta de ostra gratinada. Eu prefiro mais natural, mais cru. Aí a hora que o queijo estivesse derretendo, tá no ponto. Coloquei um sal nela. Um salzinho nela aí. Agora é só esperar um pouquinho aí. Esperar um pouquinho ela aí pra derreter o queijo aí. Tá muito fogo, não pode acelerar muito o processo aqui. Tem que ser devagar. Tem que ser devagar. Já mostro pra vocês aí. Ela já gratinada aí. Fica ligado no vídeo, não saia daí. Até já volto já. Ó, já tá no ponto. Ó, já tá gratinada já. Já tá bom, ó. Agora é só degustar ela aí, ó. Tá quente. Deixar no lado um pouco para dar uma esfriada aí, que tá muito quente demais. Uma fumaça no olho. Isso é para judiar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Dá uma força no canal. Não se esqueça de curtir o canal, de se inscrever aí. Muito obrigado por vocês que se inscreveram no canal, por vocês que estão curtindo meus vídeos aí, para vocês que estão gostando do meu trabalho aí. Hoje eu estou registrando esse vídeo para vocês aqui.
Tirar ela aqui do lado aqui para dar uma esfriada aqui. E tá quente, hein? Tá quente. Quente para nada. Acabou, hein? Gratinada é boa demais. Muito boa. Para quem gosta de ostra, nota 10, hein? Bom demais. Pessoal, tô encerrando esse vídeo por aqui para não ficar muito comprido esse vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Eu agradeço vocês de coração por vocês estar assistindo meu vídeo aí, por vocês se inscreverem no meu canal aí. Tem muitas pessoas de muitos países já que estão assistindo meus vídeos. Muito obrigado para vocês aí fora aí. Eu agradeço vocês de coração por vocês estar assistindo meu vídeo. Muito obrigado, fica com Deus, até o próximo vídeo. Esse foi meu vídeo de hoje do registro de ostra, gratinado na beira do mangue aí. Valeu, pessoal, brigadão, até o próximo vídeo. Fica com Deus, dá tchau pra vocês aí, pessoal. Fica com Deus aí, tchau, tchau.